Hoje não é um dia qualquer em StonesCraft. O caos está reinando por aqui. Problemas. Problemas. Muita coisa está acontecendo, tanto que eu tive que vir para Farlands e deixar o Mequetrefe aqui por segurança. Esta daqui é a prefeitura de Stone City. E hoje mais cedo tivemos uma reunião aqui, no qual eu estava aqui estava o Delete, Forever e House. Nessa reunião foi falado muitas coisas, como a destruição da base do Forever. Ao que tudo indica, o Bruninho destruiu a base do Forever e até colocaram uma cadeia aqui. Meu Deus do céu. E com tudo isso rolando, o Forever deixou claro que ele ia atrás de vingança. Eu acho que já tá mostrando o resultado aqui, né? Mas como todos sabem, eu sou apenas o policial da cidade. E eu não tenho muito interesse nesse negócio de ganhar dinheiro ou algo do tipo. Eu só quero fazer minha delegacia maneira e contratar uns funcionários. Não é à toa que no dia que teve a discussão pra gente dividir o dinheiro dos leilões, eu pedi dinheiro pra contratar funcionário. O único problema é que eu não posso contratar funcionário e eu não posso proteger a cidade se a cidade está fora de controle. E com isso, eu me voluntariei para uma coisa complicada, eu diria. Eu vou ser o responsável por deixar a galera do governo imortal, seja fazendo armaduras, espadas ou itens mágicos. O meu único objetivo hoje é eu ficar mais forte e todos ficarem também. Afinal, além desse ataque ao Bruninho que o Forever fez, eu sinto que a galera vai começar a brigar e eu não quero que isso aconteça. Então é isso que a gente vai fazer hoje. E além disso, eu também tenho dois objetivos secretos. O primeiro é eu chamar o Phantom para a gente tentar chamar ele para a aliança aqui do governo. Primeiro, porque o Phantom é uma pessoa boa. Segundo, é por causa que o Phantom mora aqui e o Foca mora aqui. E por mais que a base do Phantom esteja estragada, eu sei que ele tem uma briga com o Foca. E o Foca não é do nosso lado definitivamente. Então eu acho que é uma oportunidade boa. E como se não fosse o suficiente, aparentemente eu tenho uma missão. Caso o pior aconteça com o Forever, eu fiquei por responsável por ir na casa dele e colocar carvão numa fornalha. Eu ainda não entendi muito bem o que significa isso, mas em algum momento a gente vai descobrir. Mas como vocês viram, motivos não faltam. Então vamos colocar a mão na massa. E você que tá curtindo no StonesCraft, já deixa o gostei e se inscreve no canal. E eu sei que esse vídeo tá sendo fora da hora, gente. Aqui meu Windows corrompeu de novo, literalmente de novo, tá? O meu computador tá estragado. Eu tive que arrumar ele hoje de manhã de novo pra poder gravar. Mas amanhã o vídeo sai 6:30 normal, tá? Aliás, finalmente eu tirei essa parede de obsidian aqui. Eu queria muito poder dedicar um tempo aqui pra terminar de arrumar minha base, fazer as paredes, as decorações internas da árvore, porque querendo ou não, eu não quero morar aqui no pátio da minha casa, né? Eu quero fazer a minha base aqui dentro da árvore, uma coisa super da hora lá em cima, né? Só que eu acho que o dever me chama, né? Bom, a primeira coisa que eu tava pensando pra gente poder fazer uma armadura mais forte era o seguinte: quando eu faço a armadura do nível máximo do meu mod, é Supremium, como vocês sabem, eu só consigo colocar um upgrade, que nesse caso que eu coloquei de respiração aquática, que é horrível, mas vocês entenderam o motivo, né? O que eu não sabia é que se eu fizer a armadura de Imperium, que é o segundo nível mais forte, aparentemente dá para colocar mais upgrades. E normalmente a vantagem da armadura de Supremium é simplesmente ela poder voar e ela ser indestrutível, o que no caso ela não é. Este daqui é um capacete de Tier 2, o Imperium. Deixa eu ver como que funciona ele. Ué, ele ainda só pode um também? Tá. Agora tem uma coisa que me preocupa. Bom, eu vou dar uma pesquisada. Querendo ou não, a gente não pode vacilar nesse momento. Mano, LG. Olá, Phantom. Tudo bom? Tava te procurando, mais ou menos. Mano, eu também tô te procurando. Você pode me responder umas perguntas, LG? Claro. Então, por que que tem um cartaz de revolução na minha casa e apareceu um monte de estátua na cidade? Mentira. Foi na sua casa e você nem tem casa. Mas, peraí. É minha futura casa. Ah, LG, mas isso não explica, mano. Que história é essa de revolução? Vamos nesse cartaz. Eu quero ver ele. Mano, vem aqui na minha casa. LG é aqui, mano. Eu tô morando nesse X. Tá vendo isso aqui? Então, eu acho que meio que é uma declaração que ele tá contra você, porque ele fez isso com o Forever também. Tá, mas por que se eu nem faço parte do governo nem nada? Bom, a questão é, você não faz parte do governo, mas você tem uma briga com o Foca. Tá, mas isso é o suficiente pra tudo isso? É, cara, tem pessoas que vê o poder e abusa, né? Mas, assim, eu não sei se é a melhor hora pra isso, mas eu tava pensando, eu queria ter uma conversa com você. Eu acho que é uma hora boa pra isso. Tá, LG, mas não é só esse cartaz aí, mano. Ué, o que mais que eles fizeram pra você? Você não viu um monte de estátua gigante na cidade? Ah, não tinha reparado. Peraí, vamos lá ver isso. Mano, olha aqui, LG. Tem um monte de estátua gigante. Mano, o que é isso? E elas, mano, elas estão no terreno da prefeitura, percebeu? Estão no meio da cidade, estão em tudo. Estão em todo canto. Cara, eu não preciso nem falar o que significa isso, né? LG, eu acho que alguém tá declarando guerra contra o governo da cidade. Bom, Phantom, vamos em cima dessa estátua mesmo aqui conversar, que acho que é uma
hora boa pra isso. Agora que você já viu tudo isso e já percebeu que eles estão dispostos a te atacar, me tira uma dúvida. Você quer ficar do lado deles ou... Acho que nem dá pra ir pro lado deles, né? Você quer apanhar deles ou você quer se unir com a gente? LG, mano, pela aquela placa ali, eu acho que não dá muito certo de eu entrar no lado deles não, mano. É, querendo ou não, né? Bom, nossa, até minha delegacia. Meu Deus do céu. Ó, Phantom, eu tô fazendo uns itens de armadura pra todo mundo ficar fortão. Você precisa de alguma coisa também? Mano, eu não tenho uma armadura muito boa. Pera, LG. Mano, agora que caiu a ficha. Eu sou o dono do Avaritia, LG. É? Não, pera, mas por mais que seja o dono da Avaritia, quanto tempo você demora pra fazer uma armadura da Avaritia? Eu demoraria, eu acho que um mês, mas sabe, se a gente tivesse armadura da Avaritia, ninguém ia poder peitar a gente no servidor. É, mas isso é uma coisa pro futuro, né? Mas isso é uma coisa boa. Vamos focar nisso, mas não agora. Faz o seguinte, fã. Descobre toda a informação que você puder, fica seguro e se prepara pra uma guerra se preciso. Eu vou fazer uma armadura, uma espada, umas coisas pra todo mundo agora, até pra você, e daí em breve a gente conversa mais, tá bom? Tá, ok, LG, ok. Tá, a gente volta em breve, mas cuidado, viu? Eu vou tomar cuidado. Ah, na real, Phantom, não fala pra ninguém que a gente se aliou. Tá, ok, eu vou manter segredo disso. E se você tentar se infiltrar lá? LG, você faz parte do governo, não é? É, eu sou a polícia. Você não consegue uma reunião com o governo? Eu acho que eu tenho alguns assuntos a tratar com eles. Eu posso tentar marcar, mas infelizmente agora não dá. Por enquanto, só toma cuidado. A gente conversa melhor em breve então, tá bom? Tá bom, LG. Eu vou me cuidar, não se preocupa. Agora que falamos com o Phantom, mais um assunto resolvido. Que significa que eu vou ter que fazer mais uma armadura. Ah, não! Já que eu vou ter que fazer mais uma armadura, deixa eu ver quantas essências eu tenho. Só duas? Eu tô bem fraquinho de essência, hein? Eu acho que o esquema é, por enquanto eu vou estudando o mod, eu reiniciar a minha farm de essências. Eu não consigo nem imaginar quantas essências eu preciso pra fazer uma armadura completa. A única coisa que eu sei é que no momento a gente não tá nem perto do suficiente. Então, enquanto eu deixo farmar um pouquinho aqui, eu vou ficar invisível pra ninguém conseguir me achar, e assim a plantação carregando. Enquanto isso, eu vou estudar o mod. Passou um tempo e eu dei uma pesquisada. Aparentemente, o mod das plantinhas e das armaduras não tem como colocar mais de um argumento na armadura. Mas tudo bem, eu estudei todos que tem aqui e eu montei o kit perfeito. Pra espada, força 3, que é o máximo. A gente já vai testar o que ele faz. Aumento de vida 5, porque todo mundo tem que ter mais vida. Absorção 5 também, pra ter mais vida de novo. Resistência a veneno, que é uma coisa que pode machucar qualquer um. É muito complicado de lidar contra veneno. E voo. O voo é muito bom, porque ó, como voo, além de eu voar, eu não levo dano de queda, então é 2 em 1. Fora que de todo mundo que voa, esse é o melhor voo do servidor. Que eu posso voar pra qualquer lado, ele não tem limite, não gasta mana, não gasta nada, então é tranquilo. Mas não acaba por aí. Eu dei uma olhada e a gente consegue encantar com várias coisas aqui. E pra isso, eu tenho uma ideia. Fora os pets, eu vou dar uma olhada em todos os pets que eu tenho até criar o combo de imortalidade. Então o primeiro passo, no caso, é a armadura. Vai dar um certo trabalho isso. Na real, eu só tenho 1.300 essências por enquanto. Como eu vou precisar de muitas essências pra fazer todas as armaduras, vamos deixar a armadura de lado, vamos fazer os upgrades dela primeiro. Vamos começar com o upgrade de força. Para fazer ele, eu preciso de 4 essência vermelha, quartzo, espada e força 2, força 1 e um vazio. Tá, 1, 2, 3, Phantom, foca, house, delete, forever. Vou ter que fazer 5 de cada. Pronto, fiz 9 funil. Agora com o funil, a gente espalha os itens aqui. A minha ideia é deixar tudo o mais automático possível. No meio, a gente coloca esse, essência laranja, essência laranja, essência laranja, essência laranja, quartzo. Quartos. Agora 10 espadas de ferro. 5 para cá, 5 para cá. Com isso, a gente acabou de automatizar o primeiro craft. É só tirar o item e ir pegando o próximo. Pronto, 5 upgrades de força. Se eu quisesse usar agora a minha espada, que por padrão dá 24 de dano, ela iria dar 30 de dano, que é 24 mais 6. Ainda não tá bom. A ideia não é causar uma espada que seja capaz de derrotar eles com dano. A ideia é fazer uma espada na qual a gente consiga machucar os mais fracos e conseguir correr, por causa que eu sei que eles não têm armadura da imortalidade. Eles têm espadas boas, mas não armaduras. Então, já vai ser o suficiente. Coloca os 5 de dano aqui. E pra fazer dano 2, a gente vai precisar das mesmas coisas. 10 espadas de ferros, 10 quartos e agora essência azul. Prontinho, fiz tudo. 5 aqui, 5 aqui, metade aqui, metade aqui. 5, 5, 5, 5. Só esperar. Agora com o força 2, em vez de 30 de dano, a gente vai ter 35. Tá. Já subiu consideravelmente. Agora o craft continua bem igual. Ainda 10 blocos de quartzo, 10 espadas de diamante agora e essência vermelha. 10 espadas de diamante. E como vocês podem ver, acabou as essências que eu tinha. Aqui tem 1.900. O que eu vou fazer é o seguinte, acelerar a produção. Quem diria que tá sendo tão difícil, né, Mequetrefe? Acelerei a produção aqui para tudo funcionar mais rápido. Vamos ver se vai dar certo agora. Boa, só mais 4 essências vermelhas e já temos para a espada. Tive que apelar um pouquinho, gente. Não tive escolha. 5, 5, 5... 5, 5, 5,
5 e 5. Prontinho. Agora, de 24 de dano, a gente vai pra 45. Isso que eu ainda não encantei a espada. E como vocês podem ver, tem muitos encantamentos. Eu vou dar uma olhada em cada um deles. Bom, deixa a minha encantada já, né? Agora é só fazer a mesma coisa com as armaduras. Eu vou fazer vida extra, absorção, resistência a veneno e voo. Por sorte, o voo usa Nether Star e é bem caro. Mas, como eu tenho plantação de Nether Star, eu já tenho o suficiente. Prontinho. O item mais caro eu tenho. Então, tudo certo. Vamos fazer isso. E nos próximos 40 minutos, como vocês viram, eu fiquei correndo para fazer os melhores itens para as melhores armaduras. A minha ideia era ter aquela lista de upgrades, mas para todos os itens, e deu muito trabalho. Até que isso aconteceu. Gente, só falta um item para fazer, e esse item... O que tá escrito aqui? Fechado por motivos maiores? Não ligo. Só falta um item, que é da loja do Forever. O Forever falou que a gente pode pegar o que quiser das coisas dele, que não vai ter problema. E por sorte, ele tem o que eu preciso. Como vocês podem ver aqui, ele tem 122 cabeças de Ultra Skeleton. Eu preciso exatamente de 100. E o motivo disso, na real, é bem fácil. O último upgrade que eu quero fazer é o de Bush de Vida. E pra fazer um, eu preciso de... Ó, pra fazer o nível 5, eu preciso de 2, 4, 6, 8, 10 cabeças. Na real, eu tenho um aqui, então vou ter que fazer 4. Bom, se sobrar cabeça de Ultra Skeleton, eu devolvo. O importante é eu conseguir fazer o item. 20 aqui, 20 aqui, 4 desse aqui. E o resto dos itens é baratinho, então deixa eu fazer isso aqui. Prontinho, todos os upgrades de armadura estão feitos. O de voo tá com um a menos, porque eu já tenho na minha armadura. O de vida, eu tenho um pra minha armadura, que já tava feito antes, mas não coloquei aqui. Então agora, primeiro, vamos colocar um em cada peça da minha armadura. Tá, no capacete eu vou botar o boost de vida. O peitoral já tá com o de voo, então continua. O de absorção eu já tinha, então eu fiz de tonto, mas tudo bem. E eu coloquei de resistência veneno na bota. A minha espada eu já tenho de força, então tudo certo. A minha armadura de upgrade está completa. Agora eu vou fazer mais 4 armaduras e eu vou falar com o House urgente para resolver mais uma coisa. Afinal, eu tenho que melhorar ainda mais esses itens. Eles não estão bons o suficiente ainda. Gente, seguinte, mandei mensagem pro Hart para ele entrar. Ele tá entrando e tá beijando a bota do soldado. Hart, acorda aí, Hart. Calma aí, não tô vendo nada. Tá carregando aí? Meu Deus. Roupa bonita, Hart. Aí, consegui. Meu Deus, o que era isso? Eu nasci dentro de uma estátua, velho. Doideira, né? Ô, House, seguinte, mano. Lembra que eu fiquei responsável por fazer a nossa armadura, nossas espadas? Tá, sim. Então, tem um detalhe que tá faltando, que é os encantamentos. E eu sei que você tem um mod roubado pra isso. Tem como você me emprestar e mostrar como que usa? Tá. Eita, pega, tô perdido. Vamos pra lá, vamos pra minha casa, chega aí. Tá bom. Tá aqui, ó, essa mesa aqui. Tá, essa é a mesa de encantamento roubada, né? Como que funciona ela? É, ó, eu vou mandar aqui pra você um shard 84. Não, 64, tá ligado? Aí você coloca esse shard lá, coloca o que você quer equipar. Gasta nível? Gasta, mas tem XP aqui à vontade, cara. É só pegar essa espada de lápis e bater aqui no nosso querido dummy aqui, ó. Aí você vai pegar a farmar XP à vontade. Ok. Tá, pelo que eu vi, essa espada minha aqui eu tenho que encantar ela através de livros. Aqui ela não pega encantamento? A minha espada não, mas eu tenho que colocar um livro e encantar. Deixa eu craftar livro aqui, porque eu tenho o farm de livro, Raça. Nossa, mas livro vai pegar 555 encantamentos diferentes. Mas não tem problema. Ah, eu posso escolher o encantamento que eu vou querendo? Aham. Então, Raça, pelo que eu entendi, essa espada aqui dá pra encantar ela da seguinte maneira. Eu encanto o livro e passo numa bigorna, mas tem outra coisa que dá pra fazer. Eu posso encantar uma espada de diamante e depois passar o encantamento pra ela. Dá pra fazer isso? Claro que dá, eu já fiz antes. É uma ideia boa, né? Deixa eu só ver como que fica esse aqui agora. Nossa, vai ficar ruimzão assim. É, gente, vamos fazer isso então. Ó, Hearts, eu pego aqui, ó, uma Diamond Sword. Cadê ela? Deixa eu craftar uma aqui, ó. Eu encanto ela, deixa eu ver. Venom, não sei o que faz. Roubo de vida. Pocket Chain, inquebrável. E afiação, boa. Pronto. House, fiz uma espada com um pouquinho de encantamento. Deixa eu ver se dá pra passar pra cá. Ah, pera, tem que passar por um livro, né? Gente, eu fiz essa mesa de encantamento verde. Ela tem um poder especial. Funciona assim. Eu pego um livro, coloco aqui. Pego essa espada, coloco aqui. E pego o meu pontinho de energia e coloco aqui. Eu tava dando uma olhada o porquê ainda não tava pegando. Eu tinha a espada, eu tenho os livros e eu não entendi o que faltava, até que eu vi que faltava experiência. Eu pesquisei um pouco sobre essa bancada, até que eu vi isso. Faltava experiência aqui dentro. E agora, como vocês podem ver, todos os encantamentos estão saindo. Literalmente todos. Se eu botar a bigorna aqui e essa espada, a gente pode começar a moldar ela. A afiação 5, pocket chain pra ninguém roubar ela, disarm em 3 pra tentar roubar a arma da galera. E agora, com essa espada de lápis azul que o House ensinou pra gente, sempre que a gente bate nela, eu não entendo porquê, mas a gente ganha experiência. Então pronto, nível 134. E esses são todos os encantamentos que eu gostei e eu quero colocar nas espadas. Vamos testar ela. 70 de dano e continua dando dano depois. Tá perfeito.
Fita! Agora é só encantar lá com a House um montão de espadas de diamante, pegar exatamente todos esses encantamentos e aplicar em 4 espadas. Mais ou menos assim. Prontinho, todas as espadas estão feitas, agora é hora das armaduras. O meu plano é encantar todas elas com proteção 4. Na real, deixa eu ver se tem mais alguma coisa boa. Eu acho que o rolê é proteção 4, Pocket Chain e Night Vision. Esses são os bons. É, vai ser isso. Tá bom. A parte boa, como vocês viram, é farmar XP, não é complicado. Ai, tá dando tudo certo, tô animado. Bora, bora, bora. Pronto, se passaram algumas horas e finalmente deu tudo certo. Queria agradecer principalmente ao House por ter me ajudado tanto. É o seguinte, temos aqui o nosso baú e agora as armaduras. Armadura 1, 2, 3 e armadura 4. Na real, a do Phantom eu vou entregar pessoalmente porque ele não tem o baú. E espada pra todo mundo. Uma maçã de Insanium pra cada uma pra mim e uma pro Phantom. Pra quem não sabe, isso são todos os efeitos da maçã de Insanium. Só falta encantar minha armadura, mas isso aí é fácil. E daí, só alegria. Na real, vou até reparar a minha armadura. Tá, vamos encontrar o Phantom e pro resto do pessoal, os itens deles já estão com eles. Então, tranquilo. Vou mandar uma mensagem pra todo mundo. Mas creio eu que agora a gente tá imortal e pode partir pra qualquer guerra que necessitar. Passou um tempo e o Phantom entrou. Uma maçã, espada, armadura completa e eu já arrumei a minha também. Avisei ele, o item de todo mundo tá entregue e missão concluída. Tamo imortal, vamos pra batalha.